Ah, tira bem aqui dentro do pinho, mano. Uma viada aí, ó. Olha o tamanho do bicho. Aqui em frente do lotérico, ó. É, essa é uma história que se a gente for contar top. Pros caras aí, não, agora me vou acredita. Filmar pra mostrar, ó. Bichão aí. Vamos soltar.